Salve, salve! Eu sou o E eu Júlio. sou a Flávia. Sejam bem-vindos ao Santorio e hoje a gente vai reagir WLO Pirata. Barba Negra One Piece. Vulgo pior personagem de One Piece, tá bom? Mentira, ele não é o pior personagem de One Piece, mas em questão de gosto, ele é um dos que eu mais Pior odeio em personagem de One One Piece Piece. é o Fox. É, Hashtag ele todos também. odiamos o Ele Fox. consegue chegar no nível do Barba Negra, viu? Enfim, eu já falei várias e várias vezes aqui no canal, eu odeio o Barba Branca. Porém, eu acho pra mim, né? Eu O acho Barba ele. Branca? O Barba Barba... Branca? Eu não sei, eu ouvi Barba Branca. Às vezes Eu eu não falei. sei se você Ixi, falou, mas eu eu ouvi. odeio Barba Negra. Às vezes eu falei Barba Branca sem querer, não sei. Eu odeio o Barba Negra. Só que, cara, como personagem, pra mim, ele é o melhor vilão de One Piece. Porque pensa comigo, se eu odeio tanto Barba Negra, se é o que eu mais odeio, significa que ele tá cumprindo O papel de o vilão papel de dele. vilão dele, ele conseguiu me atingir como vilão. Então, pra Mas mim, ele é o assim, melhor personagem, o melhor vilão, no caso, eu né? odeio mais o Akainu do que o Barba O Negra. Akainu? Sim. Caramba, Ele que deu o sério? golpe final, né? Ah, mas é que o Barba Negra, ele é o Barba Negra, né? Ah, mas ele, tá, Não ele é um é? pirata, né? Ele tá fazendo as coisas de um Não, pirata. O tudo Akainu era pra bem. ser a justiça. Tudo bem, você tem até um ponto. Mas é que eu pelo menos, assim, Barba Negra, né? Né? Personagem chato, caramba. Enfim, vamos ver o que o WLO preparou pra gente. Lembrando que o canal do WLO tá na descrição, junto com o link do vídeo original, tá bom? Vamos lá apoiar ele. E por gentileza, apoia o nosso canal também, se inscrevendo, deixando o like, ativando o sininho, deixando o comentário. E se você quiser ajudar mais ainda, primeiro link na descrição. Cinefy é um site onde a gente tá postando todos os animes, filmes e séries que a gente acaba assistindo em live, a gente posta lá. Atualmente tem mais de 870 vídeos, então no momento que você assinou o site lá, você já está disponível para ver esses 870 vídeos. E todo dia eu tô postando um pouquinho mais de coisas que a gente tá. Ah, tem um filme aqui para postar, a gente vai lá e posta, tem uma série para postar, vai lá e posta, um Sim. anime, etc. Então a gente está postando sempre, toda semana, tem coisa nova lá, beleza? É isso, sem muita enrolação, vamos lá e play. Será que vai ser uma Um vibezinha pirata? vagão Eita! de chove prata, ele não queria. Seu sonho era bem maior. Da O hora. mundo conquistaria. Nossa, essa frase ficou muito famosa, Isso é o né, velho? que Que ele ele falou. dizia. Nossa. Diferente. Caçando a mim, vou te Caraca, olha esse revelar o beat, motivo velho. da traição. Você verá o poder da Yami, Yami no Mi. Um buraco negro, certo lugar. E dentro da escuridão, cê não pode tocar. Esse é o Black. Nossa. Tudo que eu quero eu consigo. Uma Bem teoria aí. mais em feudal. De companheiros pro meu bando eu vou atrás. É muito mais que uma logia. Sua fruta anulo com a minha. Ainda não tava no meu plano, mas agora que ele chegou eu vou. Eu preciso matar o Barba Branca pra assumir o posto de Yonko. Mas ainda tá de pé, tá com uma coisa que precisa ser minha. Agora com a fruta do terra. Cara, como ele pegou essa fruta, velho? Isso é bizarro. Agora tá bem mais fácil. Vejo um piso em minhas mãos.
deixa a escuridão. Oxi. Deu um pau no Lauro? Como assim? É mentira, né? Nossa, verdade, mano. Ele entra, né? Se o Garp morrer... Quê? Não, ele não matou. Se ele o não Garp... matou o Barba Lau Negra. Garp, Barba Negra. Não, o Lau não morre. O Lau não morre. Mas o Garp, ele já tá meio que, né... Na idade, então. O Lau tem o bagulho de ressuscitar, não tem? Ou ele não é. Ah, eu não sei como que funciona aquele bagulho. Mas esse. Calma lá. Que o bagulho vai ficar doido se matar meu Garp. Mano, não acredito. Calma aí. Cara, é o Garp se aqui o Oda no chão, fez mano. Isso, eu vou lá fazer manifestação na frente mano, da casa dele. Eu não sei se é o Garp, velho. Tá muito difícil de entender. Pode ser qualquer um, né? Morra Almirante. Pode... Quem são os Almirantes? Ai, tomara que seja, sei lá, o da Luz. O Kizaru, o Akainu. E o cego, né? São os três almirantes. Quem que é o Kizaru? Kizaru é o da luz. Ah, tá. Kizaru, o Akainu e o ceguinho que eu esqueci o nome dele. Eles são os três almirantes. Ele falou almirante. O Garp não era mais almirante, então, ele não tinha... Então, é isso que eu tô falando. Ele é vice-almirante, não é? Mas ele não tinha aposentado? Ah, não, quem aposentou foi o não, outro, o né? Virar o Garp, se eu não tô enganado, ele é vice-almirante. Ele não quis ser almirante porque ele não quis, né? Se eu não tô enganado, o Garp. Porque ele é muito roubado. Mas será que, tipo assim, o Garp não quis assumir um posto de almirante? Talvez um quarto almirante? Não sei. Não mano, sei. Mano, eu não sei, eu tô com medo. Eu não quero prosseguir a música, eu tô com medo. Caralho, não, mano. Não, morreu. Nossa. Não, morreu. Se não. Se o Oda matar o Garp, eu vou ficar puto. Morreu não. Eu vou ficar puto. Não é ele. Me recuso. Da hora esse refrão, hein? Tudo batreme com a minha mão. Tem um ar como é que pode destruir o mundo. Do outro lado vejo a escuridão. Com o poder da sua fruta eu anulo. Talvez não seja só um. Talvez sejam vários seres. Estar nesse mundo é o ideal entre eles. Véi, eu tô muito chateada. Tá, beleza. Beleza, WLO, beleza. Enfim, deixa eu ver rapidinho a ficha, depois a gente comenta. Letra e voz WLO, Coral, Kill, WB, Redin Temik e Onyo. Mix Master pelo Duck, Instrumental pelo Cairo, Visual e Edição Visual pelo Dance, Nick, Benha e Zonk, Ilustração e Usodin, Thumbnail e Usodin. Thumbnail MS Dyke, perdão, fui moleque. Legendas Maxwells e ZTBT Beats. Seguinte, né, WL? Cara, eu espero que seja só pra, tipo, mostrar como ele é foda, mas ele não tenha matado de verdade, nem o Garp, nem o Lau. Até porque o Garp não é almirante, né? O Garp não é almirante, então, assim, a gente... Mas, pô, mesmo que, porra, morra almirante, os almirantes Kizaru, Akainu e o Segui... Mano, os caras são muito roubados, tá ligado? Pô... Assim, o Akainu. Pode matar o Akainu, tá? Se for o Akainu, eu deixo. O Kizaru porque eu também. Gosto do Kizaru. Não, eu gosto do Kizaru. Não, mas, pô, o, entre o Kizaru... Garp e o Kizaru... Não. Entre o Garp e o Kizaru, eu prefiro o Garp. Só que eu tô falando entre os três almirantes. Eu tô tentando deixar o Garp de fora. Falando dos três almirantes. Ah, não. O Akainu tipo assim, pode matar. O ceguinho, pra mim, é o mais foda dos almirantes atualmente, tá ligado? Depois vem o Kizaru e depois o Akainu. O Akainu se corrompeu como almirante. Ele, pra mas mim, ele é um almirante é o mais bosta. Forte de todos, eu acho. Ele, tipo, é, eu acho que ele é o mais roubado. Então, e o Kizaru, ele... Não dá conta. Não sei, né? Eu não duvido. Eu acho que uma pessoa sozinha não dá conta de um almirante. Não sei. O Barba... Tem alguns personagens específicos em One Piece que eu realmente duvido muito que não dão conta de um almirante sozinho. Bom, tipo assim, o Luffy. Eu acho que o Luffy ainda não tá no nível. Eu acho que o Luffy, mesmo com o Gear 5, ele ainda apanha pra um almirante. Seja um desses três. Seja o Kizaru, seja o Akainu, ou seja o Seguin, que eu realmente esqueci o nome dele. Enfim. O Barba Negra eu acho que já ganha. A gente abriu em uma discussão lá no vídeo do Barba Branca, lá do Enigma, perguntando se o Barba Branca conseguiria dar conta dos almirantes na época de ouro dele, né? Tipo, na melhor fase dele. E muita gente falou que, tipo, que não. Que ele contra o Akainu já ia ser, tipo, uma luta muito difícil, sabe? Mas... Então, assim, eu não sei mais. Por falando que a gente que não é mostrado o nível de força dos almirantes direito, sabe? É. Tipo assim, eles não estavam lutando sério. Então, não tem como a gente saber como é eles lutando sério. Só quando eles lutarem sério.
Então, não sei. Só pra concluir essa fala que você tinha falado em questão do vídeo do Barba Branca, eu vi uma pessoa que ela comentou o seguinte. Barba Branca, no auge, sozinho, não daria conta dos três almirantes, né? Porém, se fosse o Barba Branca no auge com a sua tripulação, e não precisava ser a tripulação inteira, seria tipo os mais picas, né? O Marco, o Ace, enfim. Daria conta, sim, dos três almirantes. Eu vi esse comentário específico e realmente esse comentário me fez ficar pensando. Tipo, mano, eu acho que o Barba Branca no auge, mais os mais fortes da tripulação dele, realmente eu acho que daria conta. Real. Mas, por exemplo, o Akainu, ele ainda não despertou a fruta dele, acredito eu. Mas eu ele ainda pode não. despertar. O Barba Branca morreu sem despertar a fruta dele. Nem no auge ele despertou. Real. Mas é porque o Barba Branca não queria muito poder, então ele não foi atrás de despertar a fruta, né? Mas ninguém vai atrás, acontece, não, né? Mas então, mas é isso, eu acho que tem que ter um pouco de ambição. Imagina o Barba Negra desperta as duas frutas, fudeu. Porque assim, eu acho que tem que ter um pouco de ambição. Exemplo, a minha ambição de despertar a minha fruta, o Luffy, quase morreu. E ele queria porque queria salvar o Wano. Então, automaticamente, ele teve uma ambição gigantesca de derrotar o Kaido. Nisso, a fruta dele despertou. A do Law eu não lembro como que desperta. Mas, enfim, outros personagens que despertaram que a gente teve também uma ambição. Não, despertar da fruta do Law acho que é o ressuscitar, não é? É o ressuscitar, mas eu já não sei. Eu não sei. Mas, tipo então, assim, o que eu tava querendo falar é que eu acredito que o Akainu ainda vai ficar mais forte do que ele já é. Quando despertar, provavelmente. Quando despertar. É porque o Akainu ele é forte sem despertar a fruta. Então, ele não precisou usar o seu poder máximo até agora. Eu acho que quando ele estiver numa situação assim de estou morrendo, preciso derrotar esse pirata, vou matar todo mundo, eu acho que aí ele despertaria a fruta dele, sabe? Uhum. Aí vem a merda, porque despertar a fruta dele deve ser roubada pra um caramba. Mas, enfim, né? Em questão do Barba Negra, a gente acabou fugindo... Será que esse morro almirante não foi pra aquele ex-almirante de gelo? Porque ele não tava, tipo... Eu lembro que teve uma época que falaram que ele tinha entrado pra tripulação do Barba Negra. Eu não sei o que aconteceu, na verdade. O Kiji? É. Ele chegou a falar na música ali, né? Ele chegou a falar em algumas, mas eu não sei se é o Kiji não, viu? É que, tipo, pela imagem, ele parece... A única pessoa que se encaixa é o Garp. Por causa da barbinha ali, sabe? Ai, mano, eu não sei, gente. Eu não quero mais falar nada, tá? Deixa quieto. Podem falar nos comentários, spoilers à vontade, tá? A gente tá tentando fugir Podem do falar assunto, se mas... ele morre ou não morre. É isso, mano. Pô, tamo se morrer, junto. Eu vou ficar muito chateada. Muito é chateada. Nóis. Deixa o like aí. Se inscreva no canal pra ajudar a gente, que eu tô um pouco desanimado. Eu tô um pouco desanimado, mano. Pô, não quero que o Garp morra, não quero, mano. Mas é isso, tá? Lembrando aí, primeiro link na descrição, a Cinefy. Tem o canal do WA também na descrição, junto com o link do vídeo original. E aqui tem dois vídeos pra você ver. Canal de vlog, saiu o vlog essa semana, então corre lá. E o canal de live está saindo vídeo todo dia, tá, rapaziada? Então é nóis, tamo junto. E bye. E tchau.